Oi, gente, tudo bem? Ignorem meu cabelo, minha cara e tudo acabada, que eu tava limpando a casa. Mas agora que eu tô indo limpar a casa, resolvi fazer um spa day. Porque, né, dá pra ver que eu tô com o cabelo sujo, tô com a cara feia. Então, vou resolver fazer, né? E eu já passei tônico já, aquele tônico de óleo na raiz do cabelo, quando eu acordei já. Então já faz 2 horas, mais ou menos. Aí eu vou passar o quê? Pré-poo, vou fazer com essa máscara aqui. Vou passar agora aqui nas pontas do meu cabelo. Pronto, apliquei aqui o pré-poo. Agora o que eu vou fazer? Vou dar uma limpadinha na minha sobrancelha, que tá horrível, olha isso. Então é isso, agora eu vou dar uma limpadinha rapidinho aqui. Hoje eu não vou fazer henna, vou só tirar um pouco os pelinhos. Eu nem sei tirar muito bem, então vou só tirar o excesso mesmo, só esses pelos que tá bem grande aqui. Prontinho, já fiz minha sobrancelha e também tirei meu buço. Agora eu vou esperar aqui mais uns minutinhos e vou lavar meu cabelo. Daí eu vou fazer uma hidratação. Vou deixar ela agir fora do banho mesmo pra dar uma hidratação mais potente. Aproveitar que hoje tá calor, porque tá sempre frio. Aí eu mostro lá no banho os produtos que eu for usar pra vocês. Então, até daqui a pouco. Separei aqui na cama pra mostrar melhor pra vocês o que, que eu vou usar no banho. Esse shampoo e condicionador aqui, da Salon Online, que daí eu vou passar a máscara da mesma linha também. Eu tô tendo muita queda de cabelo e esse kit aqui é pra queda. Aí eu vou lavar com shampoo só no banho e depois eu vou usar esses aqui. Aí eu vou usar esse sabonete da Ruby Rose pra lavar o rosto. Esse sabonete corporal. Esfoliante também corporal. Esse aqui é da Natura. E o esfoliante facial que tá lá no banho já, mas que eu mostro pra vocês depois. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues. Já, então agora eu vou aplicar a máscara com vocês. Essa aqui, e eu vou deixar rapidinho aqui. Aí depois eu vou colocar essa touquinha aqui. E é isso. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. Agora eu vou aplicar essa máscara de pepino aqui, ó, da Palais Beauty. Já passei a máscara e botei essa touquinha estirada da minha orelha aqui. E agora eu vou passar essa aqui, ó. Banho tomado, gente. Já enxaguei meu cabelo, passei condicionador. Agora eu vou passar esse desodorante aqui da Giovanna Baby. Eu comprei faz pouco tempo. Eu vou mostrar pra vocês no vídeo de comprinhas. Não sei se vai sair o vídeo de spa day primeiro ou o vídeo de comprinhas, mas enfim. Tem várias coisinhas novas. Vou passar esse hidratante aqui, da Giovanna Baby também. Que é muito bom o cheirinho de bebê que tem. Hoje tá calor. Coloquei até um vestido hoje, porque tá mais calorzinho. Tô com a rinite atacada, vou passar um hidratante aqui no rosto. Aí minha rinite atacou, tem que tomar um antialérgico. Tô espirrando bastante. Ai, quem tem rinite sabe que às vezes ataca. Aí não para mais espirrar, né?
passei o hidratante aqui. Passei aqui o sérum de vitamina C, que é o da Max Love, e um protetor solar, que é o do Boticário. E agora eu vou pentear meu cabelo, passar um tônico protetor térmico e vou fazer as minhas unhas com vocês. Passei aqui meu protetor térmico, esse aqui da L'Oréal, e o tônico da Salva Online. Já tá até acabando os dois, tem que comprar outro. E agora eu vou fazer minhas unhas com vocês, que eu vou usar um esmalte novo, mas eu comprei outros esmaltes aqui, vou mostrar tudo no vídeo de comprinhas. E bora lá. Então, eu vou usar essa base aqui da Impala, que é nova, vocês vão ver melhor no vídeo. E esse esmalte aqui da Impala também. E aí, vou usar essa extra brilho aqui. E bora lá. Ficou assim, não ficou perfeito, né, porque eu não sei pintar muito bem as unhas. Mas enfim, o nome do esmalte é esse aqui, ó. Tudo pode desmoronar. E ele, ó, não precisei passar duas camadas, só em algumas, porque eu fiquei com cor fraca, mas só em algumas, o resto, a maioria eu consegui passar uma camada só. E ficou assim. Então, gente, já finalizei meu cabelo, ó. Assim, eu passei só a escova, então ele não dá liso. Aí depois eu passei esse olhinho aqui da Haskell, que ele é muito bom. Ele também tem proteção solar, então é muito bom. E eu só finalizei com a escova, porque tá muito calor pra passar chapinha. Mas enfim, ó, meu cabelo ficou assim. Estava precisando desse dia pra se cuidar, porque eu estava com a autoestima lá embaixo. E agora já deu uma melhorada, né? Então é isso, gente, esse foi o Spa Day. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei, se inscreva no canal. Me siga no meu Instagram, que vai estar aparecendo aqui na tela. E até o próximo vídeo. Tchau!